Em Noite das Bruxas, nem todos quiseram passá-la na Casa da Cultura. Resistiram os fiéis das histórias musicadas, desta vez com John Riley and the Slow Riders, um trio de Coimbra. A nossa história é a história de três rapazes que se conheceram e que gostavam de fazer música e gostam muito de música. O momento em que nós demos o nosso primeiro concerto, onde ainda não tínhamos propriamente uma banda formada, no espaço de três noites, acabámos por organizar, juntar um conjunto de canções e arranjá-las de forma a poder tocá-las ao vivo, e acho que nessa noite deu-se o clique na nossa cabeça, ok, temos uma banda e vamos continuar com isto. E aí entra uma questão de sorte, que acho que é uma coisa que se tem cruzado connosco bastante. O nosso primeiro concerto é de março de 2006, portanto a banda começou no fim desse ano, e num curtíssimo espaço de tempo já nos aconteceram muitas coisas, mais do que aquelas que tentámos que acontecessem. Influenciados claramente por vozes e estilos americanos, Filipe Costa e Bruno Simões juntam-se a Afonso Rodrigues, que dá pelo nome de John Riley, estudante em Coimbra, um ano de concluir direito, natural das Caldas e uma voz, por analogia, imensa. Conta-me histórias respeito aos ingredientes do Halloween, não faltaram as habituais travessuras envolvendo os convidados. Uma espécie de alter ego, entidade que assumindo um bocado a escrita das canções, que se foi formando na minha cabeça como Sean Riley. Depois comecei a tomar os medicamentos e conheci-os. Eu ia dizer, então, com esse estado de inconsciência, o nome que podia ter sido era Jack Daniels, não é? And the Slow Riders. Parece uma coisa muito betinha, não é? O Afonso Bernardo e o Martim têm uma banda de rock. Sentes que também precisavas desse punch? Não, enquanto fazes música maravilhosa não precisas de nada. Só precisas de fazer música. E a ti, toca-te alguma coisa? Não. Não? Não, para ser o gajo gordo da banda? Não sou o gajo gordo da banda, como é que me pode tocar a mim alguma coisa? És da banda, não é? Está bem, eu sou o gajo gordo, mas o gajo gordo não é mais. Digo, mas também não aparecem gajas gordas no fim do concerto. Mas essas ele também não as quer, mas ele também não está numa posição que possa estar a escolher muito. Claro. O lado mais doce da noite aconteceu sempre que este trio de debutantes deu música aos presentes, com um disco de estreia, Farewell, e 11 canções que deixam água na boca para o próximo trabalho. O nosso objetivo é que o disco esteja cá fora no, até ao final do primeiro trimestre do ano que vem. Até em relação àquilo que as pessoas já conhecem do primeiro, as que conhecem, acho que podem encontrar as mesmas coisas boas que lá estão, tentar acrescentar outras que, algumas que são bem claras para nós, outras que ainda estamos à procura e vamos estar enquanto gravarmos, mas que queremos que sejam melhores. A descrição que eu gostava que pudesse ser correta é uma banda de boas canções. Quando se ouve, logo se gosta. A ideia casa bem com este trio de Coimbra, a não perder de vista. Próxima etapa do Conta-me Histórias, marcada para dia 14, com os Blind Zero.